Muito repugnante, não é? Admitir que em pleno século XXI coisas dessas possam acontecer e, como vê, não há nada aqui, ninguém está aqui, ninguém protege o local e até aqui nada foi feito. É muito chocante. Eu acho que tem que haver maior firmeza. Queremos esperar que essa comissão de inquérito que foi criada comece o seu trabalho.